Boa tarde, então. Dia 26 de agosto, aula de Embriologia Geral, GSA 107, para as turmas 12A e 20A da Biologia. O assunto hoje, sistemas genitais masculino e feminino. Bem, inicialmente, gostaria só de confirmar com vocês que eu enviei ontem via WhatsApp da nossa disciplina para a turma de vocês, os cronogramas da disciplina, mais os dias das provas, as datas das provas, tá? Tudo tranquilo com aquelas datas? Lembra, as datas são provisórias por enquanto, que a gente precisa ter uma confirmação, tá? Eu tenho que fazer uma data que seja logo após a prova, óbvio, né? Logo após a terminar a matéria, né? E que normalmente eu costumo dar até 2 semanas depois de terminar a matéria, mas esse período, infelizmente, a gente tem umas datas que não dá. Então, tipo assim, tem dia que tem semana que tem prova que a gente vai terminar na segunda e vai terminar a matéria na segunda e ter prova no sábado. Não é o melhor dos mundos, mas a gente tem alguns feriados que vão dar problema. Então a gente tem alguns feriados em novembro, algumas coisas, feriado de outubro, que aí dificulta um pouco o planejamento da gente. O que você ia falar? Um dos meus professores marcou um trabalho de campo no dia 7 de dezembro. Trabalho de campo, infelizmente, eu não libero. Tá? Quem é o professor? Marconi. Então é sempre o Marconi. Né? É sempre o Marconi. Tá? Então assim, normalmente quem não pode ir por causa de prova, ele dá um trabalho por escrito. Então, você faça o trabalho, porque eu não tenho como mudar por causa desse tipo de coisa. Para mim fica complicado, tá? Quem tiver provas no dia, a gente tem a possibilidade, conforme eu contei para vocês, de fazer a prova entre 8 da manhã e meio-dia. Então, se você tiver alguma prova na manhã daquele dia, dá uma pensada direitinho no seu horário para você conseguir fazer as duas, tá bom? Combinado? Mas essas datas, por enquanto, são provisórias. Eu dependo ainda de ter o aceite deles lá. Dia 7 que você falou? Isso. O problema do dia 7 de dezembro é que é a nossa última prova. Eu vou ver se eu consigo alguma outra data, mas muito difícil. Porque eu tenho que dar prova, depois o semestre termina dia 18 de dezembro. Então eu tenho que dar, estou dando uma semana para as pessoas que não forem aprovadas estudarem, para poder fazer a prova de segunda chamada. Tá? Então, assim, eu vou dar uma olhada, mas eu acho praticamente impossível, devido ao fechamento do semestre na mesma semana, tá? Fala com o Marconi para ele tirar o pé da nossa janta. Fala com ele, tá? Ok? Então, combinado? Bem, então vou começar com o sistema genital feminino. Bem, eu vou começar. Todo o sistema genital, ele tem uma genitália externa e uma genitália interna, tá? Bem, a genitália externa, se nós formos olhar, ela fica entre as duas pernas, né? Nas coxas, no meio das coxas aqui da pessoa, ela tem uma protuberância, que a gente chama de monte de Vênus, a gente chama de os nomes somem no primeiro dia de aula. A gente chama também de pubis, tá?
Então, essa região, nessa região você tem. Então, ela tem um formato meio triangular, você tem uma região externa, que é uma dobra de pele, basicamente igual a dobra, igual a pele de vocês mesmos, meninas. Essa região a gente chama de grandes lábios, tá? Então, é uma pele normal, da cor da sua pele, com pelos, etc. Internamente, você vai ter uma outra dobra de pele, que é uma mucosa. Essa mucosa a gente chama de pequenos lábios. O que seria mucosa? Mucosa é um tecido epitelial que reveste superfícies úmidas, né? Então, pequenos lábios. Eles se fecham aqui embaixo, um vai confluir para o outro aqui embaixo e aqui em cima também, tá? Eles vão delimitar um espaço. Tá? Esse espaço a gente chama de vestíbulo. Vestíbulo. E aqui vai se abrir a abertura da, vai ter a abertura da vagina, que eu chamo de introito. Introito da vagina. Tá? Vaginal. E acima a abertura da uretra. Tá? Ok? Então, nessa região aqui, a menina tem um monte de glândulas, é uma região úmida. Então, glândulas de Bartolim e outras glândulas menores, elas estão ali e elas vão umidificar e vão liberar uma gordurinha para lubrificar essa região. Essa região está sempre protegida. Tá? Bem, então, essa é a genitália externa. Mas, além disso, nela, nós temos uma outra coisa importante. Na confluência aqui dos pequenos lábios, aqui em cima, você tem uma coisinha aqui, ó, tá? Se você der uma olhada, essa coisinha, ela é uma pontinha de uma estrutura bem maior, que fica abaixo. Essa região, a gente chama de clitóris, ou clítoris, tá? Ok? Clitóris ou clítoris. Essa região é o homólogo do pênis, ou seja, lá com 12 semanas, quando vai ter a diferenciação da genitália externa, lembra da história? A mulher está grávida e ela não sabe o sexo do bebê. Faz um ultrassom. E nesse ultrassom, ela consegue ver a genitália externa, mas só a partir das 12 semanas. Aí ela vai ver se o menino vai ter um pênis ou se vai ter uma vagina ali. Tá? Bem, então, essa região, na realidade, ela vem de uma região primitiva que se chama falo. Esse falo é uma pontinha. Quando vai formar o pênis, a parte de baixo dele se junta e vai virar um órgão ereto, assim, para fora, o pênis. Quando é uma menina, ele não se junta. Formando o quê? Essa região aí dos pequenos lábios, né? Na realidade, abaixo dos pequenos lábios. E a pontinha dele aqui, onde estão minhas duas unhas, seria o clitóris, tá? Esse clitóris, ele tem inclusive uma estruturinha assim, com uma dobra de pele, igual a cabeça ou glande do pênis. Ele inclusive fica ereto durante o ato sexual, ele fica ereto, fica duro, fica durinho, ereto, maior. Igual o pênis mesmo. Então a gente diz que é um órgão homólogo do pênis, que na menina deu origem ao clitóris e no menino vai dar origem ao pênis propriamente dito. Se você der uma olhada, essa estrutura não é bem assim. Eu até vou pegar um modelinho aqui, que a gente já vai começar com os modelos, para vocês entenderem como é que ela é. Então vamos dar uma olhada. Bem, então o que você tem aqui, ó? Olha, esses são os grandes lábios aqui desse creme, tá vendo? Os pequenos lábios estão aqui desse rosa claro, tá?
Essa região seria o vestíbulo, né? A abertura da vagina está aqui, o introito da vagina, a abertura da uretra está aqui. Estão um pouco exagerados, tá? Não é assim não, não é para fora assim, né? Mas é porque o nosso modelo é de encaixe. E aqui na confluência dos dois pequenos lábios, olha aqui, ó. Você tem o clitóris, tá vendo? O clítoris, aqui. Você só tem isso, né? Pode ser um pouco maior, um pouco menor na menina, né? Mas é só essa pequena região. Mas na realidade ele é muito maior. Então se você olhasse por baixo, retirar essa estrutura aqui, ó. Se ela quiser sair, né? Vai sair. Pronto. Olha como é que é. Então você tem essa região aqui, tá vendo? Esses dois pezinhos aqui externos e os dois pezinhos internos. Esses dois pezinhos aqui, a gente chama de crura. Crura quer dizer pé mesmo, perninha, tá? Perninhas aqui do clitóris, tá vendo? Eles são... Oi? Esse laranja aí. Esse laranja que eu tô apontando aqui, ó, tá? Aqui e aqui, ó. Tá? No pênis, eles dão origem, se a gente tivesse isso aqui se transformando num pênis lá com 12 semanas, isso aqui daria origem, essa crura, essas duas perninhas, daria origem ao que a gente chama corpos cavernosos, tá? E essa região daqui de dentro, ó, esse azul mais claro, daria origem ao corpo esponjoso da uretra, onde vai passar a uretra peniana. Estão vendo que eles ficam em contato direto com a região aqui da vagina? Essa seria o introito, a abertura da vagina, tá vendo? Então eles ficam em contato direto com essa abertura. E é uma região, essa região aqui, é extremamente nervada. Inclusive, você tem mais terminações nervosas aqui, ó, na cabeça do clitóris, ou clítoris, do que você tem no pênis. Então é uma região mais sensível ao estímulo do que o próprio pênis. E aí, ela, essa região ao ser manipulada, ela dá o orgasmo clitoriano, que é o primeiro dos orgasmos femininos e que é um orgasmo muito parecido, dizem, igual ao orgasmo masculino. É aquele mesmo que nós meninos sentimos, a menina sente ao ser estimulada aqui. Só que como tem um contato direto aqui entre essas regiões aqui internas e a região da vagina, você tem várias terminações nervosas que inervam esse tubo da vagina. E aí você tem regiões lá que ao serem estimuladas podem gerar também a orgasmos diferentes. Dizem por aí que a menina tem mais de uma dezena, mais de 20 tipos de orgasmos diferentes ao serem estimuladas regiões diferentes no interior da vagina. E aí essa estimulação só dá certo porque essa região interna aqui do clitóris está em contato inervando a região interna desse tubo da vagina. Tá tudo bem? Ok? Bem, por que que a menina vai ter esse monte de orgasmos e nós meninos um só? Não sabe. Mas para chegar na gente, você tem um monte de espécies mais primitivas. Concorda comigo? Coisas que foram formadas lá, muitas vezes ainda permanecem na gente. E uma das coisas, primeira delas, na nossa primeira aula, que vocês precisam entender é essa. Pensa num animal que tem uma relação sexual muito bruta. Isso não é incomum na natureza, não. Por exemplo, tem alguns animais que ao ter a relação sexual, machucam a fêmea. Machucam não só o corpo dela, mas também pode machucar na própria vagina. Essa vagina, ao ser machucada, ela fica dolorida, fica inflamada, e aí ela não, a fêmea não vai querer receber nenhum pênis durante algum tempo. O que que o macho fez isso? No gato mesmo, acho que é isso. É, ele está garantindo. O porco é assim também. Ele tá, o próprio cachorro que prende, que fica preso, o pênis dele fica preso no interior da vagina, quando sai ele machuca. Acho que o do gato, o espermatozoide só sobrevive se ele tiver entrar em contato com sangue. É, tá vendo? Tem os espinhos. É, por isso que tem esse tipo de coisa. Vários animais têm. Aí o que acontece? A fêmea não vai copular, ela tá no cio, por isso ela copulou. Ela não vai copular, vai ter dificuldade de copular depois. Tá?
existem outros animais igual aos macacos que produzem muito sêmen, muito esperma. E esse esperma faz um tampão que vai tampar a vagina inteira da fêmea, impedindo que outro pênis possa penetrar ali. Então, assim, o que acontece com essas fêmeas? Para elas é ruim. O ato sexual é ruim. Ela já teve uma vez, machucou, ela não vai querer mais. O macho machucou ela, foi bruto com ela, ela vai ter receio da próxima vez. Tá? Então, para evitar esse tipo de coisa, foi desenvolvido evolutivamente, algumas, isso é uma teoria, tá? Foi desenvolvido evolutivamente esse prazer a mais, essas sensações de prazer. Então a fêmea está copulando porque os hormônios dela aumentaram, deu vontade, né? Mexeu lá com a cabeça dela, e ela consegue ligar isso a uma sensação gostosa, que é a sensação do orgasmo. E aí ela vai ter outra, ela vai fazer de novo. Tá? Bem, obviamente na gente não é assim, né? Mas essa herança prevalece na gente. As meninas têm mais orgasmos, né? Enquanto nós meninos temos um só. Mas as meninas, para terem esses orgasmos, elas têm que ser estimuladas. A região da vagina tem que ser estimulada corretamente. Se ela não for estimulada com carinho, com as preliminares, etc., ela fica ressecada e o pênis, ao friccionar aqui, machuca. Ao invés de ser bom, fica ruim. E orgasmo, obviamente, não vem. Tá? Tudo bem, tranquilo? Então essa é a genitália externa feminina. Internamente, nós temos o quê? Primeira coisa, nós temos aqui no terço anterior, próximo da abertura da vagina, dá inclusive para ver, né? Você tem uma membrana. Essa membrana é o hímen. Até algumas décadas atrás, se acreditava que esse hímen era uma proteção. Uma membrana ali na entrada, né? Proteger contra micro-organismos. Depois descobriram que não é bem assim. Quando a gente vai olhar os tipos de hímen, e as pessoas estudaram os tipos de hímen, descobriram, quer ver? Vou pegar os tipos de hímen humanos. Quando a gente olha os hímens, a gente tem um hímen totalmente fechado, imperfurado, que a gente chama. Tá? Nós temos com uma perfuração só, microperfurado, com várias perfurações e várias perfurações diferentes, tá vendo? Olha aqui, ó, vários buraquinhos diferentes. Olha, temos mais aqui, tá vendo? Mais aberto, até ter um hímen inexistente, tá vendo? A cavidade dele é enorme, então essa membrana praticamente inexiste. A regra é você ter perfuração no hímen. Por quê? Porque se você tiver um hímen que nem esse aqui, ó, imperfurado, quando você tiver a sua primeira menstruação, que a gente chama de menarca, não é isso? O fluxo menstrual iria parar nesse hímen. Das duas, uma. Ou o hímen iria arrebentar sozinho, ou ia ficar parado o fluxo menstrual ali, ia te dar uma cólica, ia te dar febre, ia te dar um problema. E aí você ia ter que ir ao médico, e algumas vezes acontece isso, a menina vai ao médico, o que, que o médico faz? Pega o bisturi e faz um cortezinho. E aí o fluxo menstrual pode sair. Tá? Bem, então, o hímen é uma membrana que fica aqui, ó. Também é daquelas coisas, fica na entrada do útero, é daquelas coisas que a gente não entende muito bem. Existem teorias para tentar explicar esse hímen. Na realidade, quando a gente vai olhar o desenvolvimento embrionário, a gente descobre que essa parte da frente aqui da vagina vem de uma região. Essa parte de trás vem de outra. Quando elas se unem, o que que acontece? Às vezes, na maioria dos casos, essa membrana não se desfaz. Então, a membrana que está separando uma parte da outra. Por isso, essa membrana vai permanecer ali. Só que ela pode ser perdida naturalmente durante a sua infância, durante a sua puberdade. Às vezes, você nem nota que perdeu esse hímen. Ele pode simplesmente se rasgar, sem dar dor, sem dar sangramento, sem acontecer nada.
Outros casos são diferentes. Quando ele se rompe, dá um pequeno sangramento, tá? Mas isso também não é regra. Ou seja, tem pessoas que perdem o ímã e não sangram. Tem pessoas que perdem o ímã e sangram. Aí, o que acontece? Aquela história que a gente ouve falar por aí de meninas que perderam o ímã na primeira relação sexual, nem sempre é verdadeira. Tá? Pode perder? Pode. Pode não perder também. Ai, mas como é que aquela história da menina, toda a maioria das meninas que eu conheço, quando tiveram a primeira relação sexual, tiveram um sangramento? Sabe por que tem um sangramento? Por um motivo que eu já falei aqui. Na primeira relação você está muito tensa, muito nervosa. Vagina fica seca. O pênis passa ali, fricciona, machuca. Então está machucando pela fricção do pênis. E muitas vezes não é pelo ímã que se rompeu. Claro, óbvio, que tem meninas que perdem o ímã na primeira relação. Isso é verdade. Por outro lado, tem meninas que podem ter esse ímã refeito naturalmente. É o que a gente chama de ímã complacente. Algumas meninas, se passarem um tempo sem ter relação sexual, um mês, dois meses, esse ímã pode se refazer naturalmente. E aí, quando ela for ter uma relação sexual, e se no caso dela der sangramento, ela vai ter um pouco de dor e um pouco de sangramento se passar muito tempo sem ter relação sexual. Está vendo a história do ímã? Então o ímã pode ser perdido naturalmente, pode ser perdido na primeira menstruação, pode ser perdido na sua primeira relação sexual, pode ser perdido e recomposto posteriormente. Tá? Então toda aquela história que a gente ouviu falar sobre ímã é mentira. Né? Que a menina, que ele é o símbolo da virgindade, que ele indica que a menina é virgem ou não, né? Se ele está presente, a menina é virgem, se ele está ausente, a menina já teve alguma relação sexual. Mentira. A menina pode ter ímã e já ter tido várias relações sexuais. A menina pode não ter ímã e não ter tido nenhuma relação sexual. Tudo é possível nesse caso, tá? Bem, subindo aqui então, nós temos a vagina. A vagina é um tubo que tem em torno de uns 8 centímetros de extensão por mais ou menos uns 2 até 4 centímetros de largura. Essa vagina, no momento do ato sexual, ela se alonga e se alarga para receber o pênis. Então, quando você tem as tais as preliminares, a sua vagina vai se alongar e vai se alargar para recepcionar o órgão masculino ali. Se não tiver isso, ela não se alarga, não se alonga e aí ajuda a machucar aquilo que eu contei para vocês. Tudo bem? Vagina. Aí nós temos o útero. O útero tem uma forma de pera. Ele é super pequenininho. Tem uma... período passado alguém mandou. Depois eu vou ver se eu acho para mandar para vocês. Tem uma foto de uma... que alguém deve ter pego na internet e tal. De um útero de verdade na mão da menina. Na palma da mão dela. Ele é isso aqui, ó, o útero. Na realidade. Ou seja, ele é menor do que sua mão fechada. Tá? E ele tem uma forma de pera, por isso a gente fala que ele é piriforme. Piriforme. Ele tem três regiões. Se fosse uma pera, né? Se fosse uma pera, aqui sairia o cabinho, né? Então, essa região aqui, ó. Aqui é a região cervical, cérvix do útero. Ou colo do útero. Tá bom? Essa primeira região aqui. Essa região aqui, ó, até aqui, tá vendo? Ó, toda essa região aqui, ó, deixa eu achurar aqui pra gente poder ver melhor. Toda essa região aqui é o corpo do útero. E aqui, após a saída das tubas aqui, tá vendo? A implantação das tubas, essa região aqui, ó, é o fundo do útero. Então o útero tem colo, cérvix, corpo e fundo. Tá? E tem forma de pera, piriforme. Certo? Esse útero, normalmente, ele vai ficar assentado acima da bexiga. Então, se nós dermos uma olhada, o que nós vamos ver é isso aqui, ó. Olha aqui, ó. Aqui nós temos a vagina, com o ímã aqui na frente, a uretra, a bexiga, e deitado
a parte de trás principalmente, deitado em cima da bexiga, útero. Então, alterações na fisiologia do útero, por exemplo, quando você está grávida, seu útero cresce, vão representar alterações na fisiologia da bexiga. Por isso que, quando você está grávida, seu útero cresce, e como ele fica apenso, colocado acima da bexiga, ele pesa em cima da bexiga, e a sua bexiga que deveria ter normalmente, que tem normalmente, cabe normalmente 400 a 500 litros de urina, ela vai deixar, vai diminuir a quantidade, porque ela está sendo exprimida por esse útero. Oi? ML não?